Já, gente, já mostrar para vocês aqui como tá ficando a estrutura, né? Eu já tinha mostrado aquele X com as varetas aí em cima, né? Então eu coloquei tudo com parafuso borboleta. Vou mostrar para vocês aqui para ficar fácil de montar e desmontar, se precisar, né? Todos os parafusos aí são borboleta. E aí eu coloquei aqui algumas travas usando correntes, né? Então essas travas aqui eu deixei as minhas hastes levemente curvadas para fora, curvadas não, é inclinadas, né? De forma que a estrutura já fique sustentável, né? Então deixei um pouquinho curvada e para segurar as correntes, uma de cada lado aqui, uma do lado de cá, uma do lado de lá. Mesma coisa para o outro lado aqui da estrutura, certo? Para travar na horizontal, eu primeiro, inicialmente eu estava com a ideia de usar essa barra de madeira aí para colocar o cano em cima também, né? Depois eu desisti dessa ideia e fiz só a trava mesmo com essas madeirinhas, uma de cada lado, ó. Então fiz a trava uma de cada lado. E eu vou prender inicialmente meus canos com arame, né? Fiz um furinho de cada lado aqui, mais ou menos do diâmetro. Eu vou prender já na inclinação correta aqui, tá certo? Se não der certo com arame, depois eu vou comprar aquelas braçadeiras de tubo mesmo que tem por aí, são baratinhas. E aí eu parafuso na madeira também, vai dar no mesmo, né? Beleza? Então é isso que eu tenho feito até agora. Estou começando a furar o meu cano. Como eu vou fazer aqui para tomate, a gente vê por aí pessoal recomendando para tomate de 50 a 75 centímetros de distância, né? 50 a 75 centímetros de distância de uma planta para outra. Então, eu fiz aquele primeiro furo ali, vai ser um furo de inspeção para ver se a água está entrando direito, né? Com os nutrientes. Não vou plantar nada nele. A partir desse aqui tem 48 deu o meu aqui, mas 48 já está muito próximo, muito bom, né? Então fiz, estou fazendo com 48 cada furo. Uma dica para vocês aí, quem for usar a serra-copo, né? Que a gente vai usar a serra-copo para fazer o furo, vai já dando uma espécie de uma escariadinha enquanto você fura, para não ficar muito justo esse miolinho aqui. Eu aprendi isso agora, porque na primeira eu tive um trabalhão para fazer, né? Que eu tinha dois canos de seis aqui. Quando eu era um monte de furos, eu gastei um tempão para arrancar esses negócios de que fica preso dentro da serra-copo, dependendo do modelo da serra-copo. Se tiver, ele fica dentro aqui assim, ó. Então, uma dica é você já dando uma escariadinha, né, nas bordas aí, ele vai ficar meio folgadinho e você para a furadeira, ele sai fácil. Tá certo? Então é isso aí. Eu tô começando a furação, né? Vou furar até o final ali. Vai ter as duas curvas, né? E elas vão ficar desse lado aqui. Vai chegar do lado de lá. Do lado de lá vai ter uma redução de 100 para 50, né? Eu tenho o anel de borracha aqui. Eu vou fazer com curva a saída para baixo aqui, tá certo? De maneira que vai cair já no meu, na minha bombona aqui de 50 litros. Eu estou fazendo com a bombona de 50 litros, porque eu já tinha dois ali, né? Na minha outra hidroponia, que vocês podem ver. Então, eu tenho duas culturas aqui, uma de cima de verduras, e a de baixo era para tomate e morango. Eu tinha errado a condutividade aí, ó, a concentração do morango, e não deu certo meus morangos. Eu vou. Agora, assim que esses tomates aqui acabarem o ciclo deles, eu vou reiniciar o plantio dos morangos aqui, tá certo? Então, por enquanto, meus morangos estão na terra mesmo. Estou esperando aí os tomates acabarem o ciclo. Tem muito tomate dando, né? Então, esperar acabar aqui, né? Para a gente poder reiniciar a cultura do morango. Beleza? Então, eu vou terminar a furação, depois eu mostro o restante para vocês.